agradecer, agradeço o convite da Escola de Formação Política da Classe Trabalhadora, em homenagem, né, à professora Vânia Bambirra, uma figura importante da teoria que é uma figura importante no nosso contexto político, né, juntamente com outros representantes da TMD, a teoria da dependência, né, marxista da dependência. Agradecer aos colegas que participam e aceitaram o convite da atividade, né? E acaba sendo um espaço também, Alan, né, essa nossa conversa, a possibilidade de uma exposição um pouco mais, talvez, mais à vontade, uma vez que essa é uma... quando a gente propõe uma tese, né, conclui um texto acadêmico, a gente acaba tendo sempre no seu processo de organização, não só a contribuição de muitas pessoas, mas também uma atenção, né, de todo o ritual que envolve o processo de feitura da tese. E agora, né, nesse contexto, é um espaço talvez que a gente consiga dialogar até de uma forma mais tranquila e aberta, e esperando, né, que a tese alcance o seu objetivo, que é contribuir para o debate, né? Como a gente acaba, nós fizemos essa tese, propusemos num programa de educação, então a nossa expectativa é de que a gente possa contribuir para o debate na educação, sobretudo no contexto das nossas atuações na universidade, né, a nossa atuação na universidade, para que essa contribuição então possa ganhar espaço, né, de debate, e mostrar se é possível, né, aquilo que nós defendemos, se ela é capaz de contribuir para o debate. Um debate sobre a crítica do que nós chamamos de contrarreforma da educação nos governos democrático e popular, que são entre o período de 2003 e 2010, constituem aí, então, principalmente os dois primeiros governos do Partido dos Trabalhadores, né? Para fazer esse percurso, então, vou iniciar aqui, Alan, a apresentação. Vamos ver se ele vai seguir aqui o meu comando, né? Vamos ver. Isso, beleza. Então, a nossa tese, né, que tem o título de As Universidades Federais e a Estratégia Democrática Popular, Heteronomia a Serviço do Capital, 2003 a 2010, nós escolhemos esse recorte para tentar dar conta desse período em que os dois primeiros governos do Partido dos Trabalhadores iniciaram um processo de, no entendimento do governo, no entendimento da sua base social, de um processo de reforma. Reformas, inclusive, no plural, não apenas na educação, mas reformas do próprio Estado, né, da burocracia estatal. O Partido dos Trabalhadores, então, foi responsável, depois de toda a sua trajetória, de implementar um conjunto de reformas, principalmente na educação. Nosso tema, então, trata-se de uma investigação sobre a reforma da educação superior e os seus desdobramentos em políticas educacionais que se deram em todos os níveis, tanto na educação básica quanto no ensino superior, né? Entre os anos de 2003 e 2010, principalmente, mas que também perpassam esse espaço, uma vez que nós tivemos a sequência de um projeto político que nós chamamos aqui de Estratégia Democrática Popular, né, capitaneada pelo Partido dos Trabalhadores e seus partidos aliados, na gestão do Estado. Tá? Então, essas reformas, e aqui especificamente sobre o ensino superior, ela teve locus tanto na educação superior pública, principalmente as universidades federais, né, e também
nas instituições de ensino superior privadas, né? Então, nós temos esse conjunto de reformas, e o nosso objeto da nossa temática, né, nossa pesquisa, é especificamente sobre as universidades federais. Isso, no entanto, não tirou a nossa necessidade de verificar alguns programas e algumas ações, tanto decretos, leis, né, e até planos, que também, ao propor intervenção, uma modificação na estrutura das universidades federais, também acabavam alterando a estrutura de funcionamento e a organização de instituições superiores também no setor privado, né? Na documentação que nós selecionamos nesse recorte temporal 2013-2010, o conceito vigente é de reforma. Ele foi mantido ao longo do texto sempre que ele reproduzia um documento do governo federal, documentos de aparelhos privados, né, que nós chamamos de aparelhos privados de hegemonia, como um empréstimo da categoria gramsciana. Também, nesse conjunto de documentos, não só apenas governo e aparelhos privados vão atuar, mas também os aparelhos privados que acabam tendo uma atuação uma atuação de parte da classe trabalhadora, como sindicatos, né? Por outro lado, quando nós fomos desenvolvendo essa pesquisa, nós começamos a partir de um conjunto teórico-metodológico, interpretar que essas reformas se tratavam, na verdade, de um processo de contrarreforma. Então, sempre que, ao longo do texto, quando ela aparece contrarreforma, somos nós que estamos avaliando, né, e analisando as políticas educacionais do governo da Estratégia Democrática Popular entre 2013 e 2010. Os nossos objetivos, então, inicialmente, era de identificar de que forma a chamada Estratégia Democrática Popular atuou no Estado, né? E quais as suas diretrizes fundamentais para o processo de contrarreforma da educação superior. Ao fazer esse percurso, a gente tem que necessariamente discutir também a própria formação do partido, sua consolidação como espaço de debate e de representação da classe trabalhadora num período histórico extremamente importante, ou seja, a saída de uma ditadura empresarial militar, a possibilidade de luta e de representação política na esfera estatal, né? Seja em prefeituras, em governos de estado, e mesmo, né, na sua última etapa de consolidação da Estratégia Democrática Popular, na estrutura do Estado, da gestão do Estado, né, no governo federal. Ainda como objetivos, analisar os principais aspectos dessa estratégia como uma tática em toda a sua trajetória, a trajetória do Partido dos Trabalhadores, consolidação e aquilo que nós apontamos ao final, os seus indícios de esgotamento. Lembrando que o recorte, nossa pesquisa, ela tem um recorte entre 2003 e 2010. No entanto, nós iniciamos essa pesquisa já início de 2016, então a gente já tinha aí uma conjuntura extremamente acelerada que apontava para o esgotamento dessa estratégia, né? Talvez o golpe midiático, parlamentar e jurídico que se deu no ano de 2016, talvez, né, ao final, talvez seja tanto aqui no nosso trabalho, né, como um marco temporal, embora o nosso marco seja anterior, mas analisando já a sequência dos governos democrático popular, já dá um indício do esgotamento dessa estratégia.
ainda nos objetivos, a compreensão do processo dessa contrarreforma da educação superior, né, no contexto de uma contrarreforma prolongada do Estado brasileiro, né, na qual nós temos, principalmente, se a gente considerar uma análise da conformação do modo de produção capitalista e a sua forma peculiar de desenvolvimento num espaço, numa economia periférica, dependente, né? O Brasil acaba tendo como reflexo nesse modelo de Estado, acaba tendo como reflexo esse modelo de organização do Estado perpassando toda a sua estrutura. A universidade não fica, e a universidade pública em si não fica muito aquém desse processo. Ela está inserida nesse contexto de um Estado periférico, de um Estado dependente, assim como dizia Florestan Fernandes. Ainda, né, como objetivo, discutir as principais alterações nas políticas educacionais para a educação superior e aquilo que o governo da Estratégia Democrática Popular discutiu como o redesenho das universidades federais. Finalmente, debater a contribuição de pesquisadores acerca dessa contrarreforma da educação superior e os seus principais conceitos, né, que nós conseguimos localizar no balanço da literatura sobre a temática, né? Como recorte é 2003 e 2010, nós utilizamos como base dessa pesquisa um balanço de literatura que se vincula aos textos publicados na AMPED no mesmo período correlato. E aí a gente vai ver mais adiante, vou tentar dar um pouco o panorama de como esse processo de pesquisa teve, ao mesmo tempo consegue localizar um pouco desse debate sobre a contrarreforma da educação superior, especialmente como ela atinge as universidades federais, mas também os problemas que esse recorte, né, e as limitações que esse recorte também apresentou. Discutindo agora, melhor dizendo, os procedimentos metodológicos, né, esse trabalho ele se estruturou a partir de uma análise documental. Essa análise documental, para discutir a própria trajetória do Partido dos Trabalhadores, a sua consolidação como um aparato de extrema importância para a classe trabalhadora num contexto histórico, né, foi necessário que a gente fizesse um percurso, obviamente, tendo por base aquilo que já havia sido discutido, que já havia sido debatido com por outros teóricos, mas, né, a nossa expectativa era também fazer esse percurso a partir dos documentos produzidos pelo Partido dos Trabalhadores. Então, como vocês veem aí em tela, foi objeto dessa nossa análise documental os seus 12 primeiros encontros, né, o Encontro Nacional do Partido dos Trabalhadores, o primeiro em 1981, encontros que debatem a conformação da estratégia política do partido, tá? Que vão desde do rompimento da estrutura política que é pertinente ali à ditadura empresarial-militar, né? É preciso lembrar que o Partido dos Trabalhadores se organiza, a ideia de um partido tem como base o chamado novo sindicalismo, né, que se organiza, se fortalece no final dos anos de 1970, na região do Grande ABC Paulista, né, para quem não conhece a região do ABC, é o entorno de São Paulo, mas uma região específica que fica entre São Paulo e a Baixada Santista, e ali onde se instalaram empresas do setor metal-mecânico, sobretudo da metalurgia, a partir do processo de expansão industrial, né? A partir dos anos de 1940, 1950, e ali
naquele contexto, bairros operários, uma região industrial extremamente importante, conformou também uma classe trabalhadora. Ainda que essa classe trabalhadora, e aí vale ressaltar aqui, que ela também está vinculada aos limites da própria organização do Estado Nacional, do Estado brasileiro, né? Se o Estado não consegue demonstrar a sua organização, a sua plena organização, inserção, ainda que sua inserção seja feita no modo de produção capitalista e no dentro da disputa imperialista, né? Ainda que seja um sócio menor, como chama a Virgínia Fontes, né? No Capital Imperialismo, a classe trabalhadora também vai ter os seus problemas de organização, né? Seus problemas e vai enfrentar esses seus dilemas. Vamos lá. Além dos encontros, especialmente aí os encontros extraordinários, que são em período específico. Se a gente pegar o Encontro Extraordinário Nacional de 84, no contexto do final da ditadura empresarial militar e a preparação da Assembleia Nacional Constituinte. Em 1998, já é um contexto extremamente diferente, é um contexto na qual o Partido dos Trabalhadores havia chegado 10 anos, quase 10 anos antes. Havia chegado uma disputa de segundo turno em 1989, né, com Lula disputando Fernando Collor de Mello a presidência da República, perde, né, e o partido até a partir dessa derrota de 1989 acaba alterando o seu curso. Um curso que vai ser alterado se a gente pegar, por exemplo, nos documentos seguintes. Um deles tem um peso extremamente importante histórico para o partido, é justamente o primeiro Congresso Nacional. Esse Congresso Nacional é quando o partido debate quais são os rumos. Veja, o partido debate quais são os seus rumos, debate a sua estratégia até ali, debate as suas vertentes teórico-metodológicas, debate a sua concepção ideológica. É só que em 1991, a gente não pode esquecer que é a derrocada da União Soviética. A queda do Muro de Berlim havia acontecido anos antes, né? Em 1991, o final da União Soviética. Não por acaso o partido tem uma pressão da parte dos seus quadros teóricos para que faça uma recapitulação do sentido do socialismo que tinha. E que era apresentado nos seus documentos, né? Então o PT parte de uma ruptura socialista para um segundo ponto, que é um socialismo petista, um socialismo então que se propõe ser diferente da experiência do chamado socialismo real, né? Da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. E aí a gente tem, né, no decorrer dos anos 90, uma série de debates, a implementação dos dispositivos da Constituição Federal de 1988, temos na educação especialmente a aprovação da Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional em 1996, e o Partido dos Trabalhadores começa, ao mesmo tempo que sempre participou ativamente, né, e sobretudo com uma base organizado, e o Partido dos Trabalhadores se consolidou como um espaço de organização de uma base social. Florestan Fernandes fala que um partido precisa ter alguns requisitos, né? E para isso, então, ele teria que ter uma base social. O Partido dos Trabalhadores constitui essa base social. Precisa ter um programa. O Partido dos Trabalhadores, ainda que a gente faça críticas, ele sempre teve um programa, né? E precisa ter uma concepção de mundo, né? Uma forma de intervenção na realidade. O Partido dos Trabalhadores, ainda que a gente faça críticas, queiramos ou não, ele tem um projeto, né, de sociedade. A gente pode criticar, né, os fundos desse projeto. Então, nesse contexto, sobretudo nos anos 90, o Partido dos Trabalhadores começa a ter a possibilidade de implementação
partir da sua intervenção já em espaços institucionais, desde das suas primeiras experiências nos anos 80, em câmaras e assembleias estaduais, câmaras municipais, governos municipais e também em governos estaduais, né? Então, o contexto de debate nesse intervalo entre os anos 80 e o final dos anos 90, o partido consolida a sua trajetória, consolida a sua expectativa de chegada ao governo federal, né? O Congresso de 1999, então, vai dar essa dimensão da possibilidade de construção e da disputa, né? A gente tem que lembrar aí que 1999 é o início do segundo mandato do Fernando Henrique Cardoso. E se a gente voltar nas duas eleições, né, com exceção a de 89, as duas eleições seguintes, 1994, Fernando Henrique Cardoso é eleito no primeiro turno, em 1998 também é eleito no primeiro turno, né? E o Partido dos Trabalhadores, então, que havia chegado em 89 no segundo turno, começa a modificar a sua forma de diálogo, não mais com a sua base apenas, mas começa a ampliar o seu leque de alianças, né? E também começa a rever o seu próprio programa, sobretudo aquilo que para as frações da burguesia passa a ter tem sempre um aspecto de radicalização, radicalização inclusive da democracia, que era um elemento que fazia parte, né, dos seus planos, do seu programa especificamente, e que vai aparecer em alguns dos seus programas de governo, né? Só voltar aqui rapidamente. Então, nesse intervalo e no contexto da nossa pesquisa, a gente avaliou os programas de governo de 89, 94 e 98, especialmente o de 2002. O de 2002, que é aquele que garante essa eleição ao Partido dos Trabalhadores, a chegada da estratégia democrático-popular ao governo federal, ela é a consolidação de uma trajetória, né? Tem um documento extremamente importante aí, que é a Carta ao Povo Brasileiro, motivo de análises, e que apontam, né, que ali a sinalização, ali seria o marco da sinalização do Partido dos Trabalhadores para o cumprimento de contratos, para o não rompimento institucional, né, que sempre foi um dos temores da burguesia brasileira, das frações da burguesia, que pudesse haver um tipo de ruptura. Só um parêntese aqui, né, para a gente acompanhar essa trajetória do PT, isso nos dá algumas indicações de como talvez nasça um sentimento do antipetismo, sem desvincular esse antipetismo da própria negação de toda e qualquer possibilidade de organização da classe trabalhadora no Brasil, historicamente. Então, a nossa análise sempre buscou nesse trabalho, né, colocar sempre como o Estado estava organizado, o seu contexto político, econômico e social, e como isso acaba refletindo anos depois, na constituição de um partido como o Partido dos Trabalhadores. Então, voltando aqui na Carta ao Povo Brasileiro, isso acaba dando um pouco a dimensão para alguns analistas de que ali o PT sinalizava isso. Mas se a gente for avaliar nos programas, não apenas de governo, mas nos principais documentos do Partido dos Trabalhadores, essa sua alteração, essa sua essa mudança, né, e transformando o seu discurso cada vez mais palatável e aceitável pelas frações da burguesia, a gente encontra esses indícios em alguns dos seus encontros ainda no decorrer dos anos 80, né?
para alguns estudiosos do PT, como o professor Mauro Iasi, né, o Aureliano Coelho, Antônio Zair, Valério Arcari, os indícios dessa flexibilização do seu programa, se é assim que a gente pode chamar, ela já se dá no decorrer dos últimos encontros dos anos 80, principalmente a partir do quinto encontro, 1987, encontro que se deu no Recife. E aí a gente tem, na educação especificamente, um programa, né, que é um programa constituído por intelectuais orgânicos do PT, intelectuais que estão vinculados principalmente à universidade, que é uma escola do tamanho do Brasil. Uma das principais figuras que trabalham nesse plano, né, além do Cristóvão Buarque, naquele período já havia sido reitor, né, senador da República e reitor da UNB, também o professor Newton Lima da UFSCar. Duas instituições federais que são importantes não só no seu tamanho, na sua produção acadêmica, na sua representatividade, mas depois, ao final, na sua também participação no movimento docente, né, historicamente. E aí, finalmente, a concepção de diretrizes do programa de governo do PT para o ano de 2002, né, na disputa eleitoral. Esse documento, talvez pouco investigado, mas um dos principais documentos que, olhando hoje, né, e no processo da pesquisa, poderia significar para parte da militância da esquerda o principal sinal de que o governo não faria nenhum tipo de ruptura necessária para ter um governo que tivesse as características necessárias para o avanço da organização da classe trabalhadora, por exemplo. Avançando então aqui, ainda sobre os procedimentos metodológicos, nós avaliamos cerca de 65 documentos, né, entre consultas e análises, leis, decretos, planos e programas governamentais. Leis que, de certa forma, alteraram o funcionamento das instituições, principalmente das instituições de ensino superior e das instituições federais de ensino, né? E aí, não apenas nas universidades federais, mas também na modificação dos centros de educação básica, técnica e tecnológica, que depois convencionou, mudou até a nomenclatura dele, né? Se transformaram nos institutos federais, tá? Os antigos CEFET passaram a se chamar institutos federais. E aí, os documentos e publicações do que nós chamamos de aparelhos privados de hegemonia, quatro documentos da ABMES, né, Associação Brasileira das Mantenedoras de Instituições de Ensino Superior, instituições privadas, tá? 10 documentos do ANDES, Sindicato Nacional dos Docentes do Ensino Superior, a ANDIFES, né, Associação Nacional dos Dirigentes das Instituições Federais de Ensino Superior, outro quatro documentos, dentre eles, tanto do ANDES quanto da ANDIFES, anteprojetos de lei para o ensino superior e também projetos de regulamentação da carreira docente. Ainda na questão da representação de trabalhadores no ensino, tem a FASUBRA, né, com um documento que também apresentava suas demandas, isso a partir de 2003, né? Os primeiros anos do governo Lula, então, e sobretudo no primeiro mandato, havia uma expectativa de que aquele governo, ainda que a sinalização da Carta ao Povo Brasileiro, ainda que os seus documentos e toda a sua dinâmica dos primeiros anos de governo deixavam claro que era um governo, primeiro, de uma coalizão com os setores liberais da economia, era um governo que queria garantir a manutenção dos contratos, né, e também era um governo de uma ampla
coalizão. Mas só que uma ampla coalizão que tinha um leque que abria muito mais para o centro e para a direita do que propriamente para a esquerda, da qual o partido hegemonizou uma participação, uma conformação de uma base social. Representação estudantil, a UNE, né, também analisamos um documento da UNE, União Nacional dos Estudantes. Vale ressaltar que a UNE não apenas foi uma das signatárias, né, desse projeto, mas que acabou consolidando uma estrutura, uma mudança estrutural das universidades federais, como também participou ativamente de programas como o ProUni, né? Incentivou, participou politicamente, lançou documentos classificando que aquela era uma política de governo possível, e o que, de certa forma, acabou pesando significativamente no movimento estudantil nos anos seguintes. Aí a gente colocou a ABMES no início aqui, mas aí a gente gostaria de ressaltar que, do ponto de vista dos trabalhadores, Andes e Fazubra, ainda com uma postura crítica ao governo, entendiam ainda que havia espaços de disputa desse governo, né? O Andes menos, o Sindicato dos Professores, tanto que a sua ruptura se dá logo a partir da proposta de reforma da Previdência e que atinge em cheio os docentes federais, atinge os servidores públicos, né? Então, a partir de 2003 e, sobretudo, em 2004, o Andes inicia um processo de ruptura, não apenas com o governo, ainda que sempre tivesse nos seus quadros um posicionamento crítico, né, do PT até a chegada à eleição de 2002, mas também aquilo que já ficava claro nas suas primeiras medidas. A reforma da Previdência proposta pelo Partido dos Trabalhadores, levado ali a aprovação no em dezembro, novembro de 2003, foi um marco que possibilitou depois, ou talvez tenha sido um dos principais elementos para a ruptura final do Andes com a Central Única dos Trabalhadores, né? O Andes sai da Central Única dos Trabalhadores, a Fazubra tem um outro tipo de organização na sua estrutura, né? As suas seções, né? Os seus sindicatos se vinculam especificamente, não se vinculam a uma única central, né? Uma estrutura colegiada, enfim, e fortalece essa ideia de disputa do governo, tá? Por outro lado, as representações do empresariado, a gente tem a Conferência Nacional da Indústria, e aí alguns documentos que indicam qual é a expectativa dessa reforma, ou até críticas dos primeiros movimentos da proposta de reforma da educação superior pelo governo do Partido dos Trabalhadores, né? Os industriários apontam em seus documentos críticas iniciais. Inclusive, aqui eu recomendo o trabalho do Alan, né, sobre essa disputa, o que se espera, né, o que os empresários esperam da política educacional para o ensino superior, né, na dissertação de mestrado do Alan. Vale a pena ler, que consegue, ele faz uma avaliação muito acurada desses documentos. E aí, outros aparelhos, né, privados de hegemonia que a gente acaba fazendo a avaliação aí também são os documentos do Banco Mundial, da Unesco, da Organização Mundial do Comércio, tá? E esses, sobretudo os documentos do Banco Mundial e da Unesco, e também da Organização Mundial do Comércio, da OMC, eles não são apenas os documentos que tratam do mesmo recorte temporal. Aí a gente faz um recuo
para avaliar, no contexto da proposta de reforma do governo de estratégia democrático popular, de como é que esses governos, como esses documentos, como essas orientações desses aparatos, né, como eles acabam participando, intervindo, talvez não seja a melhor forma, mas como eles acabam dando o direcionamento para o aceite ou não das recomendações que serão depois expressas em políticas, em leis, em decretos, enfim, a organização da educação superior, como ela acaba sendo orientada, em grande medida, por esses documentos. Ainda nos procedimentos metodológicos, o balanço da literatura que nós mencionamos já ele diz respeito ao GT de trabalho política, GT Política de Educação Superior na ANPEG, né? Na Associação Nacional de Pesquisa e Pós-Graduação em Educação, GT11. Esse GT, então, nesse contexto, né, recorte temporal 2003-2010, uma série de trabalhos que nos dão a dimensão desse debate. Se, por um lado, esses 27 trabalhos que eu apresento aqui, né, e analiso, possibilitou a extração, né, possibilitou a avaliação de alguns conceitos que aparecem no conjunto desses trabalhos, foi importante, mas no decorrer da pesquisa, nós avaliamos também que esse debate, e foi uma das primeiras constatações, o debate sobre a contrarreforma da educação superior, ou aqui como aparece nos documentos governamentais, a reforma da educação superior, ela teve espaço em vários lugares. Não apenas o foco, um dos focos foi na ANPED, especialmente no GT 11, mas também em outros GTs da ANPED e também em outros espaços de produção teórica de intelectuais, né, vinculados à universidade ou não, né? Mesmo se a gente pegar os documentos, não por acaso, há uma produção, uma grande produção de documentos de aparelhos privados de hegemonia que estão vinculados às frações da burguesia. Não só a CNI vai fazer as suas avaliações sobre o processo de reforma da educação superior, mas também outros setores, o setor, por exemplo, do sistema S, do comércio, né, os outros setores do sistema S, comércio, além da indústria, transportes, enfim, todos eles acabam, o transporte em menor medida, mas principalmente no sistema S, serviço e indústria, eles comércio, perdão, indústria vão avaliar quais os rumos dessas políticas para o ensino superior. Bom, finalmente aí nos procedimentos metodológicos, rapidamente aqui para a gente avançar, eu até já mencionei, mas vale a pena, né, recapitular algumas referências teórico-metodológicas. Ou melhor, dentre as referências teórico-metodológicas, os principais contribuintes como uma referência que tratam, que avaliaram, que analisaram o Partido dos Trabalhadores, né, historicamente. Dentre elas, as contribuições, por exemplo, de Mário Pedrosa, Eder Sader, né, eu já falei do Antônio Zair, Valério Arcari, Francisco Vefor, né, todos esses, José Chazin, todos esses são, de certa forma, teóricos que produziram historicamente avaliações sobre a trajetória do Partido dos Trabalhadores, a constituição do seu programa, aquilo que eles apontam como deficiências e também seus limites. Já teóricos mais recentes que discutem o Partido dos Trabalhadores, eu já citei o Aureliano Coelho, já falei do professor Mauriase também, mas também tem outros nomes mais recentes, como
eu falei do Antônio Zair e também do Rodrigo Castelo, né? Todos esses, veja, aquilo que foi possível, né, num recorte proposto. E aí o que nos auxiliou a ter um panorama geral do Partido dos Trabalhadores. Como esse trabalho também se propôs, né, a não perder de vista e fazer uma avaliação apenas das políticas educacionais, mas sobretudo da reforma e da contrarreforma do Estado, né, a gente teve que fazer uma avaliação, uma análise para que nos garantisse os instrumentos, as ferramentas para que a gente tivesse e pudesse conseguir fazer uma crítica da própria estrutura do Estado, né? Então, aí, basilarmente, nós temos as contribuições marxistas, né, e marxianas. Marxianas, né, sobretudo, a contribuição de Marx e Engels. E aqui eu até tinha feito de uma outra forma, mas aproveitei que aqui a gente tem um pouco mais de espaço para apontar quais são as obras, especificamente, que nos ajudaram a constituir essa base teórica e as ferramentas metodológicas do nosso trabalho. Além disso, Lenin, né, nas suas obras escolhidas, Gramsci e, sobretudo, escritos políticos e nos cadernos do cárcere, nós conseguimos ali os referenciais para o melhor entendimento daquilo que nós chamamos dos aparelhos privados de hegemonia, né, dos limites da representação da classe trabalhadora, por exemplo. A gente pega isso que é apontado por Lenin em Estado e a Revolução, por exemplo, já aponta alguns limites, mas tem um contexto de ascensão dos movimentos da classe trabalhadora, a Revolução Russa e etc. O Gramsci já nos dá os indicativos do refluxo disso, né? O Gramsci escreve já na ascensão do nazifascismo, numa outra forma de expressão da própria classe trabalhadora, diversa daquilo que tinha acontecido nas primeiras 2 décadas do século XX. E, finalmente, num contexto mais de uma avaliação mais recente do modo de produção capitalista, e as contribuições do Steve Mazurus, especialmente aí o Filosofia, Ideologia e Ciência Social como contribuição teórico-metodológica, mas também como referencial teórico-histórico do movimento da classe trabalhadora, né? E até no último livro aqui que a gente usa como referência, A Montanha que Devemos Conquistar, ele já dando indícios dessas dos novos e das possibilidades de movimentos que a gente tem adiante, ou melhor, dos nossos desafios, né? E aí, para discutir, ainda no, nas referências teórico-metodológicas, como a gente discute a partir de uma concepção de um Estado brasileiro que tem frações da burguesia que impedem o desenvolvimento não apenas da estrutura do Estado, mas também impedem, de certa forma, né, o pleno desenvolvimento, se a gente pensar o capitalismo como uma estrutura clássica de desenvolvimento, né? Como aparece, por exemplo, no desenvolvimento das forças produtivas em Marx, né? Como aparece mesmo para Lenin, a gente pega no contexto do Estado brasileiro quais são os seus limites, né? Então, Florestan Fernandes e Caio Prado Júnior, não apenas como referenciais teórico-metodológicos, mas também que nos ajudam a dar a dimensão de como esse referencial teórico contribuiu para a formação dessa geração e do próprio programa do Partido dos Trabalhadores. Se a gente pegar que o Caio Prado Júnior é uma figura importante, que é um intelectual importante que vai, de certa forma, ser a referência para a primeira constituição de um partido de massas no Brasil, que não foi o Partido dos Trabalhadores, né? Mas a primeira experiência de partido de massas foi do Partido Comunista Brasileiro. Então,
o que aparece, né, de contribuição teórico-metodológica aqui, tanto do Florestan quanto do Caio Prado Júnior, nos dão a dimensão desses dos limites teóricos que a classe trabalhadora enfrentou e que acaba sendo expresso no, na experiência também do Partido dos Trabalhadores, seja pela continuidade, seja pela sua negação, né? A negação, por exemplo, da trajetória e daquilo que havia sido a experiência do Partido Comunista Brasileiro e a continuidade de uma estratégia política fundada no nacional e fundada no democrático. Então, esse debate é um debate que aparece, que, na verdade, tem a contribuição desses dois principais autores. E aí, finalmente, nesse referencial teórico-metodológico, a compreensão do desenvolvimento histórico das relações de interdependência de economias centrais, né, e periféricas. Virgínia Fontes, como já havia dito, Brasil e o Capital Imperialismo. Antônio Carlos Mazzeo, Estado e a burguesia no Brasil, principalmente, e também como um aparato, uma ferramenta, né, ou que nos dá as ferramentas para melhor debater a condição do Estado e da própria historicidade do Estado, o Zé Paulo Neto, Marxismo Impenitente, e não apenas a questão da historicidade do Estado, mas, sobretudo, as modificações e o debate teórico na historiografia. E aí a gente tem a Ellen Wood e o John Bellamy Foster, né? Esses dois referenciais nos ajudaram até a interpretar de que forma os novos movimentos, o próprio Partido dos Trabalhadores, acaba rompendo com os referenciais teóricos, né, que consolidaram as teorias marxistas, e acabam se aproximando, né, a gente tenta mais ou menos nesse debate da dimensão de como elas acabam aparecendo cada vez mais. Então, se desvincula paulatinamente de concepções teóricas da classe trabalhadora consagradas, né, pelo movimento da classe trabalhadora historicamente, né? E esses referenciais são atualizados, substituídos por referenciais progressistas, né? Não marxistas, né? A gente pode pegar as referências, por exemplo, de Boaventura Souza Santos, a gente pode pegar um Alan Turenne, né, como se aproximam, né, e a gente vê no conjunto dos documentos do Partido dos Trabalhadores que esse movimento se dá, ele anda, né, caminha lado a lado, a sua flexibilização do seu programa, o seu distanciamento da sua base social, a sua institucionalização e a aproximação dessas teorias que a gente pode, na educação, por exemplo, temos muitos referenciais à teoria do capital humano, né? Bom, vamos lá, mais adiante aqui, seguindo, alguns elementos para a compreensão do tema, e aí aqui a gente entra especificamente no debate da proposta dessa tese, né? A estratégia democrática popular se refere, então, à formulação política que foi adotada pelo Partido dos Trabalhadores em seus encontros e congressos realizados entre os anos de 1980 e o final dos anos 90. E, além disso, dos programas para as eleições presidenciais. Como eu já havia colocado anteriormente, nesse conjunto de documentos a gente consegue interpretar o movimento de consolidação do Partido dos Trabalhadores e também a sua trajetória que vai avançar contra um Estado que era, até então, empresarial militar, ditadura civil militar, como esse partido, que era contra a ordem estabelecida, ele se coloca a partir da ordem, né,
institucional instituída, e aí a gente tem a sua garantia para isso, que é, ainda que ele vote contra, é a Constituição Federal de 1988, reforma partidária que havia acontecido anteriormente, ainda em 1979, enfim. E depois, né, se a gente for considerar os documentos que levam à eleição de 2002, um partido que era se colocava contra a ordem estabelecida, já dentro da ordem estabelecida, e em defesa da ordem estabelecida. Só um parênteses aqui, se me permite, a partir das tensões de 2013, o que que nós temos das principais figuras e dos principais documentos do Partido dos Trabalhadores, né? A defesa do Estado Democrático de Direito, né? Isso é uma questão que aparece. O Partido dos Trabalhadores não faz isso apenas como uma jogada política para defender a manutenção do mandato da presidente Dilma, né? Ele faz isso porque ele entende que essa é a estrutura política que possível, né? Na verdade, não é só possível, é a estrutura política na qual ele acredita. Essa estratégia se articula a partir da formação do próprio Estado brasileiro e sua inserção dependente da economia no modo de produção capitalista, e que a gente já destacou anteriormente. O Brasil se vincula, se associa e se vincula no modo de produção capitalista a partir de uma daquilo que o Florestan Fernandes chama de subalternidade, né, e também chama de dependência. A modernização conservadora é inserção subalterna do Estado brasileiro, como nós destacamos, na dinâmica do modo de produção capitalista sob determinações de contrarreformas prolongadas. Contrarreformas que assumem o papel de refrear sempre possíveis mudanças significativas do Estado. Ou seja, isso aconteceu em 1964, como um exemplo, e também aconteceu, não por acaso, em 1988, com a Constituição Federal, a chamada Constituição Cidadã. Né? Se a gente pensar que a Constituição em 88, diferente daquilo que acontece em 1964, como um golpe, como o Florestan Fernandes aponta, né? Um golpe preventivo, né? Uma intervenção preventiva para que a classe trabalhadora não leve adiante a sua expectativa e o seu projeto de uma reforma do Estado, né, e avançar na constituição daquilo que poderia ser um Estado de bem-estar social. 1988 também se constitui como um freio para setores da classe trabalhadora que esperavam um Estado de bem-estar social que pudesse ser garantido ali naquela constituinte. O próprio Florestan Fernandes, né, vivo e como deputado constituinte, já apontava os limites para esse texto, né, ainda no anteprojeto e depois no texto que se consolida, os limites desse texto constitucional. Não por acaso o Partido dos Trabalhadores não aprova o texto de 1988, não aprova, não por outro motivo, porque ainda dentro do Partido dos Trabalhadores você tinha ainda frações que disputavam a hegemonia do partido e frações à esquerda do espectro político, né? Então, setores que se vinculavam ainda ao antigo Partido Comunista, ao que tinha sobrevivido no contexto da ditadura civil-militar e ao que foi que desbaratinou, por exemplo, frações significativas do Partido Comunista, das tentativas de, como é que a gente pode chamar, de resistência naquele contexto da ditadura empresarial-militar. Outro elemento que a gente coloca como fundamental
para essa nossa, para esse nosso debate é o conceito de universidade heterônoma. Para o Florestan Fernandes, todas as experiências de pressão das reformas de base que não foram levadas a cabo no início dos anos 60 e que culminaram com o golpe empresarial militar em 64, a reforma na universidade vai ser a pá de cal em cima de uma expectativa de construção de uma universidade não, a gente não pode dizer nem popular, mas uma universidade que tivesse uma perspectiva democrática. Então essa heteronomia, essa falta de autonomia, vai então marcar toda a trajetória da universidade, sobretudo aqui quando a gente fala, sobretudo da universidade, das universidades federais, né? Como a principal estrutura do ensino superior no país. Outro autor que também discute isso é o Roberto Lerner, né, com inclusive seu trabalho de pós-doutorado, o seu relatório, é um relatório muito interessante que vai buscar nos referenciais do Florestan Fernandes a concepção da universidade heterônoma. Né? Então, a gente também partilha dessa concepção de uma universidade que historicamente não conseguiu, assim como o Estado, ter autonomia suficiente para se consolidar. Se o Estado brasileiro se consolida e se insere de forma dependente, isso também ocorre no campo técnico-científico, né? E a universidade com esse papel, com esse papel, fundamental papel, que ela não consegue consolidar, né? A organização do trabalho, então, e a gente parte para um panorama geral desse trabalho, alguns elementos, né, para a nossa compreensão do tema, os aspectos teórico-metodológicos que a gente já apontou, e a organização e apresentação do trabalho que diz respeito a como foram os tratamentos das fontes. Nós já destacamos aqui que esse foi um trabalho a partir de uma análise documental, de uma análise das contribuições também dos aparelhos privados de hegemonia, da disputa entre eles, né? E de como isso aparece nos textos e nos programas que o governo da Estratégia Democrática Popular vai colocar como proposta de reforma. O nosso primeiro capítulo, então, a gente já acabou falando aqui muito já do PT, a contrarreforma da educação superior, a estratégia democrática popular a serviço do capital. A gente faz um panorama sobre essa trajetória do partido, desde a crise a chamada crise da ditadura civil-militar, uma trajetória que se vincula às tentativas de superar as experiências da classe trabalhadora no Brasil, né? Então, o Partido dos Trabalhadores olha para o Partido Comunista Brasileiro e fala: bom, essa não é a experiência que nós queremos. Nesse contexto de formação, consolidação do Partido dos Trabalhadores, a gente tem também a crise do chamado socialismo real, né? E aí isso fortalece ainda mais o rechaço desse legado. A consolidação da estratégia democrática popular como programa de governo, desde 1989, né? E a primeira disputa ao governo, à presidência da República, né, tendo como candidato Luiz Lácio Lula da Silva, já fica muito claro, e aí parece que para o PT parece que fica mais claro ainda que o seu destino é ser governo. Num vídeo que trata sobre o primeiro congresso do Partido dos Trabalhadores, 1991, um conjunto de personalidades políticas faz a saudação, né? Esse vídeo está até disponível na internet. Conseguiram resgatar esse vídeo. Faz uma série de apontamentos sobre a importância do Partido dos Trabalhadores, figuras, por exemplo, consagradas da social-democracia brasileira, como Fernando Henrique Cardoso, na época, senador da República, deputado,
deputado senador, já senador, Roberto Campos, né, uma proeminente figura liberal, né, conservadora da política brasileira, figuras que vão desde dos partidos verde até os partidos de direita saudam, fazem a sua saudação ao Congresso Nacional. E uma fala muito interessante é, naquele período, de uma das figuras mais importantes do partido já, né, que é o José Dirceu, que ele destaca o seguinte: o Partido dos Trabalhadores é um partido que tem por vocação, né, o governo da República. Isso é muito interessante, muito significativo isso. Bom, planos de governo. Então, a gente, ao analisar o plano de governo, a gente constata esse movimento do partido, o partido contra a ordem estabelecida, partido que se estabelece na ordem democrática e depois no último período da defesa das instituições democráticas. Sem possibilidade de ruptura, né, mas mantendo a expectativa de uma ampla aliança que possa garantir governabilidade para as reformas. E aí, finalmente, nesse nosso primeiro capítulo, a gente acaba dando os indícios dos primeiros movimentos da estratégia democrática popular na reforma da educação superior. Tá? E aí, quais são os primeiros documentos que dão indício de quais são os caminhos possíveis que o Partido dos Trabalhadores no governo federal vai assumir para a estrutura do ensino superior. No segundo capítulo, e aí a gente identifica a contrarreforma prolongada, ou seja, associando que essa contrarreforma prolongada do Estado também está presente na reforma da educação superior, né? E até mesmo na reforma educacional, né? Se a gente for pegar o projeto que é aprovado em 2001, Plano Nacional de Educação, que é aprovado ainda no penúltimo ano do segundo mandato do Fernando Henrique Cardoso, você tem uma desfiguração do Plano Nacional da sociedade brasileira, que havia sido debatido já desde da promulgação, da aprovação da Lei de Diretrizes e Bases, no Encontro Nacional de Educação, e esse projeto que é levado a cabo, que é sancionado pelo presidente Fernando Henrique Cardoso em 2001, não é objeto, por exemplo, de modificação ou de maior debate interno do Partido dos Trabalhadores. A expectativa é de avançar onde for possível nas reformas, e a gente percebe isso nos seus documentos e nas suas ações, sem, contudo, modificar estruturalmente, não por acaso, o Plano Nacional de Educação, que passou a vigorar em 2001, 2002, ele vai perdendo o sentido e, a partir de 2010, né, nós temos a reformulação desse projeto no segundo Plano Nacional de Educação, que só vai ser aprovado depois em 2014, né, já com um contexto político muito diferente para os movimentos sociais, para os movimentos sociais na educação, para os sindicatos, do que foi no início dos anos 2000 e já no início da segunda década dos anos 2000. Nós temos, ainda nesse capítulo, no segundo capítulo, né, a atuação do MEC e a preparação da contrarreforma universitária sobre a estratégia democrática popular. Aqui a gente parte dos documentos, as bases para a reforma da educação superior. E aqui tem uma questão que nós tivemos também um problema dentro
da organização do trabalho, que era o conceito de educação e ensino superior, reforma do ensino superior ou reforma da educação superior. Os primeiros documentos do MEC e do grupo de trabalho interministerial tinham a expectativa de mais ou menos reformar a educação superior, fazendo um documento muito próximo ao que foi, na sua organização, a reforma universitária de 1968, a Lei 5.540. Essa era uma expectativa do governo, da Estratégia Democrática Popular. Só que ela foi sendo paulatinamente abandonada. De uma lei que pudesse ser mais abrangente, uma lei para regulamentação de todo o ensino superior brasileiro, da educação superior brasileira, ela foi paulatinamente sendo fragmentada, e isso a gente percebe ao longo da tramitação, não apenas do anteprojeto da reforma da educação superior, mas ela acaba sendo fragmentada em leis, decretos e uma série de ações, planos que vão tentar dar conta das debilidades e deficiências do ensino superior, sobretudo das universidades federais, e também dar conta do seu amplo espectro, né, do seu leque de alianças, garantir que tenha ter apoio para a reforma também dos setores das frações da burguesia no ensino superior. Então, alguns setores vão apoiar as medidas e programas, como, por exemplo, a reformulação do FIES, a constituição de um programa de acesso à universidade, que é o ProUni, Universidade para Todos, que diz respeito ao o acesso às universidades privadas, né? Um programa que, por exemplo, foi tema de propaganda de representantes sindicais importantes, né? Como o ex-presidente da Central Única dos Trabalhadores, né? Luiz Marinho, na época, já deputado federal e ex-presidente também da CUT, né? Vicentinho, deputado Vicentinho. Enfim, você tinha ali a crítica, né, do Anti-Sindicato Nacional, e você tinha, por outro lado, uma propaganda extremamente forte dos setores que entendiam que aquele governo era um governo da classe trabalhadora e que estavam naquele contexto já haviam assumido, em grande parte, um papel de correia de transmissão do governo, da Estratégia Democrática Popular, avaliando que aquela política governamental era uma política importante para o acesso e para a democratização do acesso à educação superior, né? E para garantir isso no âmbito privado, para garantir que esse debate avançasse, era preciso também conquistar os principais setores no interior da universidade brasileira, sobretudo nas universidades federais. Bom, no terceiro capítulo, a gente avalia o governo da Estratégia Democrática Popular nas universidades federais, como essa reforma pega de cheio a organização, refuncionaliza não apenas o Estado, né, mas dá nova dinâmica às universidades federais, né? O pretendido redesenho se dá, então, com um programa chamado ReUni, né? E o ReUni vai ser um dos principais pontos de apoio do governo federal para ganhar espaço, sobretudo dentro das universidades federais,
tentando debelar os setores que eram críticos ao governo, né? Sobretudo o movimento docente. Então, as universidades federais, diante da reforma, vão ter uma disputa interna sobre não apenas essa reorganização das universidades, mas também sobre o seu marco legal, né? E que, ao fim e ao cabo, levam também para o acesso, né, e o direcionamento dos recursos do financiamento que se espera para, nas palavras do governo, tirar a universidade da sua crise estrutural. Sua crise estrutural que inicialmente é uma crise financeira, mas aí a gente chama atenção para o seguinte: a universidade tem uma crise de financiamento histórica, né? E ao mesmo tempo se espera e se busca vinculação, justificar essa crise de financiamento a uma crise estrutural da universidade, como uma concepção filosófica. Não por acaso, quem aparece, eu já tinha mencionado aqui, mas quem aparece como uma principal referência teórica é justamente a proposta da reforma de Bolonha, né, e também um dos seus principais, talvez, referenciais teóricos sobre a questão, que é o Boaventura Sousa Santos. E aí, esse capítulo a gente termina com as ações emergenciais, né, que são propostas para que essa reforma ganhe corpo e ganhe principalmente ritmo dentro das universidades. Então, isso a gente tem a virada do primeiro para o segundo governo. No primeiro governo, Lula da Silva, um debate ainda muito sem muita consistência, buscando apoios, né, ampliando o seu leque, como já havia sido desde o início do governo. E no segundo governo, a partir de 2007, as universidades federais passam a ter um direcionamento maior de recursos. Bom, finalmente aí nós chegamos no quarto capítulo. Esse quarto capítulo que a gente discute como os chamados intelectuais vão produzir no interior do GT11, né, Política de Ensino Superior da ANPED, como é que os conceitos que nós colocamos eles vão aparecer: democratização, democracia, democratização do ensino superior, expansão, financiamento, políticas de cotas, e aí tem uma questão que é muito importante: é como o debate sobre o principal quesito que historicamente havia aparecido como demanda do movimento docente, que era a autonomia universitária, né? Então, esse debate também surge nesses espaços. O conceito de reforma, segundo esses intelectuais, né, e como esses intelectuais, uma parte significativa que consegue fazer o debate internamente, sobretudo nos primeiros anos do governo Lula, e que aparecem nos trabalhos da ANPED, do GT11, eles dão uma característica de dois grupos que vão se colocando no debate de forma distinta. O primeiro, que avalia necessária a reforma, mas já vê os indícios e a possibilidade dessa reforma se transformar numa contrarreforma, na sequência da contrarreforma do Estado, aquilo que havia sido proposto historicamente, e um outro grupo que avalia que essa reforma é uma reforma também em disputa, como era o governo, né? Portanto, era imprescindível que esses intelectuais, que a base dos trabalhadores em educação, no ensino superior, pudesse participar desse movimento, pudesse tensionar para que isso se desse
constituir políticas educacionais. Bom, nós temos aí um grupo, esse primeiro, que rechaça o movimento da reforma e já identifica ela como uma contrarreforma, ele passa a não mais contribuir no debate no interior da ANTED, sobretudo a partir de 2007. E em 2010 a gente já tem uma quantidade de trabalhos que fazem a crítica desse movimento, eles já são menores, cada vez menores, né? O espaço da crítica vai diminuindo dentro do GT e vai se consolidando, então, uma fração que não apenas participa do GT 11, mas também vai aparecer em outros espaços de debate e na Constituição, até na colaboração de programas para o governo federal, né? No interior do MEC, no Conselho Nacional de Educação, enfim, você tem outros espaços que eles aparecem. Finalmente aí, né, chegamos no, no, nas nossas considerações finais, da seguinte forma. A gente pode fazer, inclusive, um resumo de que um partido que nasce naquele contexto da ditadura civil-militar, né, que havia esfacelado parte significativa, né, das representações da classe trabalhadora, se consolida num período de efervescência, se transforma num aparato importante, né, e esse aparato importante da classe trabalhadora se constitui como força política que se institucionaliza, né? A sua estratégia democrático-popular direciona as suas ações, né? E quando chega ao governo, ela já havia transitado da sua expectativa inicial, né, para uma nova, para um novo contexto de luta, da luta e representação direta da classe trabalhadora para uma luta agora de representação institucional, né? Nesse conjunto, né, naquilo que nós conseguimos a chegar, se aproximar no nosso trabalho, então a gente tem o desenvolvimento da pesquisa que nos permitiu ali não apenas constatar esse movimento do Partido dos Trabalhadores e a constituição de uma estratégia, né, que se consolida como uma estratégia de disputa e de hegemonia da classe trabalhadora no movimento, parte do movimento sindical, e depois amplia, né, no conjunto da classe trabalhadora. Essa experiência se consolida, né, e chega a dois mandatos presidenciais inicialmente, né? E da sua expectativa de ruptura, da sua expectativa de uma radicalização da democracia, passa a ser o principal aparato de reforma ou de contrarreforma do Estado. E para isso, precisava, então, não apenas intervir nas políticas educacionais, nas políticas de Estado, etc., mas precisava, sobretudo, atuar como uma espécie de freio de apassivamento e de conciliação da classe trabalhadora, né? E nesse sentido, o PT foi extremamente eficaz. Ele desarmou a classe trabalhadora, ele transformou parte dos seus dirigentes em correia de transmissão dos seus governos, né? E ao fazer esse movimento, o movimento garante, né, condições políticas para levar a cabo determinados projetos. Projetos que já não eram mais o projeto da classe trabalhadora, mas era o projeto de frações da burguesia, né, que passam a ser assumidos no programa do Partido dos Trabalhadores, que passam a ser assumido por frações importantes da classe trabalhadora, por sindicatos e até por centrais sindicais, pela principal central, inclusive, né, que é a CUT. A capilaridade do PT e a sua perspectiva pragmática foram, então, essenciais para a proposição de um chamado Pacto Nacional. Pacto Nacional que tem, né, no consenso de classes, a capacidade de garantir
sobretudo para as frações da burguesia nacional e internacional, mais uma etapa da chamada conservação ou modernização conservadora do Estado para garantir a hegemonia burguesa. Ao propor, então, um novo marco regulatório nas e para as universidades federais, o governo da estratégia democrático-popular inseriu a educação superior numa nova fase de acumulação de capital sob uma ostensiva política de conciliação e apassivamento dos setores importantes da classe trabalhadora, e principalmente nas frações do movimento docente nas universidades federais, parte significativa de intelectuais e pesquisadores. Ainda nas nossas considerações finais, e aqui, Alan, como você não foi mais ou menos me pontuando a questão do tempo, eu já vejo que eu já tenho quase 1h20 de fala. Nós entendemos então que o PT, através dessa estratégia, avançou na constituição de uma chamada democracia de cooptação, o que Florestan Fernandes já apontava como uma possibilidade, né? E no apassivamento, e na conciliação de classes, desarmando importantes instrumentos da luta de classe, da luta da classe trabalhadora e potencializando efeitos do capital sobre o trabalho. Ao propor, então, inicialmente uma lei orgânica para a educação superior, como foco inicial dessa reestruturação do ensino superior, mas, sobretudo, que pudesse atuar sobre as universidades federais, na reorganização de um chamado Sistema Federal de Educação Superior, né, que inclui tanto o sistema público quanto o privado. O governo federal, diante dessa estratégia política de diálogo com amplos setores, né, e representantes, tanto da classe trabalhadora como dos setores da burguesia, ele pretendia avançar num modelo de uma lei orgânica, mas percebeu os impedimentos, as dificuldades políticas que isso implicaria, né, e optou pelo fatiamento dessa lei orgânica. Então, essa lei orgânica acabou sendo fatiada, aparecendo com ações, com leis específicas para setores, tanto para as instituições de ensino superior privadas, como para o setor das instituições federais de ensino superior, sobretudo, né, nas instituições públicas. E o resultado, né, a que chegamos foi a constatação de que esse processo de contrarreforma da educação empreendido pelo governo da Estratégia Democrático Popular não se tratava apenas de um aceite das condicionantes e imposições dos organismos multilaterais, né, que nós já destacamos, Banco Mundial, OMC, e também a Unesco, mas sobretudo a configuração, né, de uma universidade a partir da contrarreforma do Estado, que assimilam aí uma agenda de governo e que vão incorporando em partes, né, a participação e a atuação de organismos multilaterais na organização dessas políticas educacionais, né? O governo da educação da Estratégia Democrática Popular vai adaptar a sua agenda, a agenda do capital, vai se transformar numa importante ferramenta para a contrarreforma e na construção do consenso acerca das necessidades de reforma também do Estado. Finalmente, a defesa, né, do Estado Democrático de Direito passa, ou passaria, pela reforma do Estado. Agora, finalmente, aqui, Alan, depois dessas considerações, queria só colocar algumas partes do trabalho que serviram de base, né, para essa avaliação, para essa análise. Primeiro, esse diagrama aqui que mostra as condições políticas e acadêmicas que o governo federal imaginava, né? Construir as condições políticas para garantir autonomia e relevância da pesquisa e o financiamento das instituições. Por outro lado, condições acadêmicas de equidade, né, avaliação e qualidade do ensino, né, como questões para
a reorganização, a gestão e a proposta daquilo que era o que foi que apareceu no primeiro documento, que são as bases para a reforma da educação superior, que era justamente a reforma da educação superior, a reforma do e reestruturação do plano de carreira. Aí aqui uma questão que não foi possível, embora no, nas nossas considerações finais, a gente tenta ressaltar o conjunto de decretos, né, e leis que conseguiu abranger tanto o setor privado quanto o setor público, ele tinha uma expectativa não apenas da modificação da estrutura universitária no Brasil, mas o seu maior foco, talvez, é que não foi possível, nesses dois primeiros mandatos, que só foi garantido ao final, no, nesse, no, ao final do projeto, ele se dá somente em 2012. Ele se dá em 2012 sob qual contexto? Um contexto de uma saída de uma greve de cerca de 120 dias, mais de 100 dias de greve em 2012. E ao final do ano de 2012, o governo federal, então, da sua proposta inicial de reestruturação de carreira, aprova, né, com o aval de um arremedo sindical, que foi criado como uma fração do movimento docente, o PROIFS, né, Federação, criado como um sindicato, um braço sindical do Partido dos Trabalhadores, o movimento docente, apoia e constrói essa reestruturação de carreira em 2012. Tá? Não apenas apoia, essa fração do movimento docente apoia uma reestruturação da carreira, como também foi responsável pelo apoio da reestruturação da gestão das universidades, mas também dos hospitais universitários. Né? Então, ao fim e ao cabo aqui, a gente tem da expectativa e aqui um parênteses daquilo que a gente tem como um debate primordial, importante. Parte da base social que apoiou, né, o governo da Estratégia Democrática Popular sempre teve como expectativa de que programas como o ProUni e o FIES era a possibilidade de democratização do acesso à educação superior. Nós, no movimento docente, mais combativo, sobretudo o Anti-Sindicato Nacional, frações importantes dos trabalhadores em educação, da FASUBRA, sempre criticaram as políticas de acesso à educação superior via instituições privadas como uma perigosa política, né? Perigosa política de deslocamento dos recursos públicos da educação para o setor privado, né? Até nas palavras do Florestan Fernandes, quando da defesa, ainda no final dos anos 50, na defesa da escola pública, né? E toda que destacava que toda a verba pública da educação deveria ir para educação pública, né? E não ser partilhada pelas instituições privadas. Então, para a gente ter um pouco a dimensão do número de matrículas, né? Num recorte aí, ainda que seja amplo, desde o início dos anos 60 até 2015, a gente tem mais ou menos, eu acho que está visível para vocês, né? As instituições públicas representadas nessa linha vermelha, né, chegaram ao final de 2012, 2015, perdão, num número de matrículas, né, e aí inclui nas modalidades à distância e presencial, algo em torno de, ou perto de 2 milhões de vagas, né? Matrículas, perdão. E no final, nesse mesmo período, no setor privado, nós temos aí um número que ultrapassava os 6 milhões
de matrículas na graduação. Veja, se o governo defendia uma democratização do acesso, a primeira questão é: essa democratização não se deu via instituições públicas, ela se deu via instituições privadas. E todo o problema que a gente tem em consequência dessa grande expansão. Outra questão, né? Aquilo que foi necessário para o convencimento da base dos trabalhadores da educação é que as universidades públicas teriam uma expansão, né? E essa expansão ampliaria o número de vagas. Se a gente for pegar o ritmo do crescimento, ele, de fato, ele cresce entre os anos de 2003, sobretudo a partir de 2005, com o programa Expansão e Reúne, mas veja, ele não consegue sequer fazer frente ao quantitativo e ao ritmo, inclusive no mesmo período, no ritmo de crescimento das vagas e das matrículas nos cursos de graduação no ensino superior privado, nas instituições privadas. Na verdade, se a gente for avaliar o ritmo de crescimento é vertiginoso no setor privado, né? Aqui que a gente tem mais ou menos um quadro geral, e aqui o número das matrículas, e aqui já os números absolutos de instituições e também o seu número proporcional, né? Até nos anos 60, nós tínhamos uma quantidade de, no início dos anos 60, uma quantidade de instituições públicas superior ao número de instituições privadas de ensino. Parte do governo da Estratégia Democrática Popular avalia que a expansão dos governos anteriores se deu, sobretudo, no setor privado, o que é verdade, né? Houve uma expansão do setor privado da educação superior nos governos anteriores ao governo Lula. No entanto, a curva de crescimento que a gente viu no gráfico anterior, ela é constatada aqui também num ritmo vertiginoso, né, a partir do governo Lula. Ela tem um número, né, a expansão do setor público perto do setor privado, ele é muito pequeno, né? E a própria representatividade, veja, a expectativa do Plano Nacional de Educação de que teria 40% das vagas da educação superior nas instituições públicas, ela chega ao final de 2015 com uma representatividade aí muito abaixo dos 30%, né, das matrículas nas instituições públicas. E aí, aqui para a gente mais ou menos encaminhar o encerramento dessa parte da fala, a gente tem um balanço de greves, né? A gente avalia o governo da Estratégia Democrática Popular, os governos do Partido dos Trabalhadores, como governos que, de certa forma, apassivaram a classe trabalhadora a partir de uma política de conciliação, né? Que foi refreou os movimentos sociais, o movimento sindical, enfim. E nesse gráfico aqui do DIEESE, a gente tem um pouco dessa dimensão. O número de greves dos setores público e privado, né? Setor público aí representado pela linha azul, um pouco mais escura, o setor, as empresas estatais e o verde, que representa a esfera privada, né? O quantitativo de greves. A gente for pensar que durante os primeiros dois mandatos, nós temos um recorte de 8 anos, com um número estável de greves, né? Tanto no setor público quanto no privado, mas que eles passam, né, a ter alteração a partir, sobretudo, aí da metade do primeiro mandato da presidente Dilma, né? E esses números indicam
o esgotamento da estratégia de apassivamamento. E 2013, né, nas jornadas de junho, a gente tem então a reorganização desses setores da classe trabalhadora, e já sob uma perspectiva não mais, né, não mais vinculados a partidos e sindicatos, movimentos sociais, né, ou movimentos sociais de nova feição, né. Aqui a gente tem mais ou menos os números absolutos disso, né? O quantitativo de greves no recorte entre os períodos já dos governos Democrático Popular. E aí o que chama atenção é o número, né? Se a gente pegar primeiro governo Lula, primeiro ano do primeiro mandato do governo Lula, nós temos um número de mais ou menos 340 greves no total entre o setor público e privado. No final do seu mandato, no último ano, seu primeiro, segundo mandato, ali temos um número de 446. E aí, se a gente pegar o ano de 2012 e de 2013, a gente já tem o dobro, e depois temos quase quatro vezes mais o número de greves no mesmo período. Aí, para finalizar, queria aqui mais ou menos fazer o seguinte. Embora a gente não tenha, na tese, discutido a fundo a questão da organização do movimento docente, os indícios do apassivamento, do desmonte, né, e da criação, inclusive, de um sindicato, né, de chapa branca no interior do movimento docente, fez com que a representação sindical não apenas perdesse força internamente na universidade, no movimento docente, e isso se expressa nos números, né? Para você ter uma ideia, em 2002, da base docente, dos professores efetivos sindicalizados, o Antissindicato Nacional tinha em torno de quase 90% dos professores sindicalizados, né? E aí tem um erro aqui nessa, no ano de 2004, que é a variação, né, a variação do referencial ali em relação às seções sindicais, né? E no ano de 2014, por exemplo, se a gente pegar aqui como referência, que esses dados são da organização dos congressos do ANDES, né, a partir do número de sindicalizados e daqueles que podem votar nas suas eleições, o número já de sindicalizados tinha perdido cerca de 30 a 40% dos seus docentes sindicalizados, né? Embora não tenha colocado aqui, mas no trabalho, nessa tabela, a gente especifica ali qual é o quantitativo por seção sindical e como a criação de um aparato sindical de chapa branca foi um indicativo de que esse movimento, que partiu de setores de representação docente nas universidades federais, com o apoio do aparato institucional do governo federal, foi responsável por uma importante cisão, né, no movimento docente. E essa cisão, de certa forma, garantiu que a parte dessa base docente ficasse e ou participasse de forma bastante rarefeita do processo de reforma, e logo da estrutura institucional e administrativa da universidade, e que ao mesmo tempo perdesse força e que em 2012 saísse derrotada na constituição de uma carreira docente, uma reestruturação que, na verdade, deformou a carreira docente. Bom,
Eu acho que, em linhas gerais, né, esse texto ele precisa passar pelo crivo do debate, e é essa a nossa expectativa, então, Alan. E já de início, já havia agradecido, eu agradeço mais uma vez a oportunidade da gente colocar em debate, porque é nesse contexto do debate, né, daquilo que a gente produz, né, que a gente consegue coletivamente avançar, fazer as correções necessárias, né, para que esse trabalho, que é inicialmente um trabalho acadêmico, se coloque também como um trabalho de avaliação da nossa classe, né, da classe trabalhadora, como o objetivo da própria escola de formação política, né? Então é isso que eu tentei mais ou menos avaliar, ou melhor, expressar no nessa exposição, tá, joia?